Olá pessoal, muito boa noite. 20 horas e 35 minutos, dia 4 de fevereiro de 2024. Desculpe-me aí pelos minutinhos de atraso. Hoje foi festa de aniversário aqui do meu filho. Cheguei meio atrasadão em casa aqui. Meu filho fez aniversário dia 25, né? Fez 10 anos, mas hoje que foi a festa lá com os amiguinhos, porque antes não dá para fazer, que a molecada tá toda de férias na escola. Pessoal, então vamos lá, né? Bem-vindo a mais um Domingão do Merelão, aquele programa de quase todos os domingos que eu estou aqui para passar dicas de estudo ou então dar uns catiripapos em vocês. Hoje, pessoal, eu não vou dar catiripapo, não. Tá? Não vou dar nem catiripapo, mas eu vou bater um papo aqui com vocês, que realmente é aquela eterna dúvida do concurseiro, né? Porque o concurseiro, geralmente, ele vive duas fases. Ou ele vive aquela fase que não tem edital, e é uma meleca, se manter animado e tal, motivado ali para ficar estudando. E tem aquela época que tem um edital atrás do outro, e você fica desesperado porque você não sabe o que fazer. Aí que é a meleca, é outra meleca também. Que você fala, caramba, se eu não fizer isso, eu perco, se eu fizer aquilo, eu perco. Você acredita que tem que fazer tudo que é concurso que aparece, né? E aí que tem um dos grandes problemas do concurseiro. Então nós vamos bater um papo sobre isso aqui, tá? Eu tenho meu roteirinho aqui, ó, no meu iPad, meu rascunhão, de vez em quando vocês vão me ver aqui olhando aqui para baixo. E outra coisa, pessoal, deu um pau aqui no meu microfone. E eu tô com outro microfone aqui, que antigamente, quando eu usava, de vez em quando aparecia uma voz robotizada. Se aparecer uma voz robotizada, se descrevem aí no chat, que aí eu só dou um reset aqui, que ele, 2 segundinhos, pelo menos era assim que ele zerava. Mas eu acredito que não vai dar esse pau, não. Então dá pra tocar. Pessoal, deixa eu dar boa noite aqui pra todo mundo, ó. Boa noite aqui, ó. Menina Venena, Fábio Matos, Márcia, Silvia. Silvia Helena, alguém aceita uma colher de brigadeiro? Olha, eu tô lotado de brigadeiro. Saí agora da festa do meu moleque. Tô com brigadeiro por aqui. Era bolo de brigadeiro, brigadeiro amargo, brigadeiro comum ao leite. Jesus Cristo. Hoje eu dispenso brigadeiro que eu tô cansado de brigadeiro. Deixa eu ver aqui, pessoal, o que que tem mais aqui? Ó, boa noite, Curitiba. Deixa eu ver aqui. Saudações palmeirense. Pô, o Palmeiras hoje perdeu nos pênaltis, né? Pô, meu time. Com o irmão aqui, porque todo vascaíno é palmeirense e por tabela, né? Em segundo, terceiro lugar ali é o Palmeiras e Galo, né? Hoje o Palmeiras demora também aquela Supercopa, não existe competição mais inútil que aquela, né? Menor de tudo. Claro que é bom ganhar, mas é a que menos vale no ano inteiro. Fernando Soeiro, live do Meirelles é melhor que ver jogo do Corinthians. Ó, o Corinthians tá feio, hein? O Corinthians tá feio, hein? Galera já dando like, já tá ficando esperta já. Felipe Antônio, já estou aqui com minha cervejinha de concurseiro esperando os catiripapos do Papa dos concursos. Obrigado, Papa. Estou mais para a idade do Papa do que para qualquer coisa. Obrigado, mas só uma cervejinha, né? Pô, também tu já não vai começar segunda-feira já na meleca aí sem conseguir estudar direito, né? Rainha de Rio Branco, Acre, ó, vai ter, você faz Acre aí nos próximos dias aí, né? É dura a vida de concurseiro, é mesmo. O pessoal falando que Alex está bronzeado. Tô não, tô ficando até branco. Eu tava bronzeado em dezembro. Mas daqui a 2 semanas, viajo de férias para minha querida Tailândia pela quarta vez. Vou com a dona encrenca, aí sim, aí eu vou ficar pretão. Só que vocês não vão me ver. Eu vou ficar um mês sem fazer live aqui, pessoal. Eu vou fazer. Hoje é minha última, o último Domingão no Merelão. Vou ficar 4 finais de semana sem fazer live. Vou estar, é carnaval próximo, não vou ter viajado. Depois do carnaval eu viajo, vou ficar um bom tempo fora. Só vou fazer live de novo daqui a dia 10 de março, tá? Então, só daqui a 5 semanas. Pessoal, então, ó, boa noite aqui para todo mundo. Domingo. André, alguma notícia do ISS Porto Alegre? Tudo indica que entrou água no chope, hein, André? Parece que entrou água no chope. Porque tinha sido autorizado, foi, né, autorizado um concurso para uma vaguinha, que sempre reclassificam um tanto a mais, mas para uma vaguinha para auditor fiscal. Só que esta semana, hoje é domingo, acho que foi quinta ou sexta. Saiu lá uma liminar prorrogando a validade do concurso do anterior, porque eles não tinham contado o tempo ali da pandemia. E aí a justiça deu. Então agora eles têm uma galera para chamar. Então foi prorrogada a validade. A não ser que esta. Não sei se foi um mandado de segurança, como é que foi, como é que está isso ali judicialmente, mas ainda não foi definitivamente julgado. A não ser que isso caia, não tem por que fazer concurso para uma vaga agora. Tem que esperar mais um tanto lá, e eu não me lembro quanto de tempo a mais que vai ter de validade. Não tem por que fazer um concurso se você pode chamar a galera do concurso anterior. A galera já tá ali esperando. Entendeu? Então, deu uma aguinha no chope aí. Não é um concurso que eu ficaria muito de olho nele, não. Ainda mais que uma vaga, né? Claro que, pô, se estiver bem preparado, vai lá, estuda para fazer. Mas há outros concursos fiscais diversos. Aliás, pessoal, essa semana o que saiu de concurso fiscal de prefeitura, ganhando 8 pau, 10 pau, aos montes.
toda hora sai, pessoal. Este ano é muito concurso de prefeitura que você não fica nem sabendo. Aparece no Grande, as notícias e tal, mas toda hora aparece concurso aí, bem menos difícil de passar do que um de Porto Alegre da vida, obviamente ganhando menos. Mas já garante a vida de muita gente. Esses concursos aí de cidade mediana, ganha 8 pau, 10, 12, 9, já é uma remuneração até melhor do que, às vezes, um técnico judiciário, um analista judiciário, entendeu? E já dá para se manter um tempo aí. Fiquem de olho nessas prefeituras que aparecem por aí, ó. Jailson, boa noite. Hortolândia, aqui perto, aqui perto. Pablo, pessoal, já vou começar o tema aqui, tá? Só vou ler a mensagem aqui do Pablo. Por que parece que chega uma hora que nosso pico de aprendizado cai? Estou 3 meses estudando dia e noite. No início parece que estamos aprendendo, mas chega uma hora que a evolução para. Não para, não. Isso é uma impressão sua errada, Pablo. Não é, não. Você continua aprendendo sim, tá? Não fica com essa impressão, não, que essa impressão tá errada. É porque, sei lá, eu acho que no início você não tem muita noção do tamanho que é o conteúdo. Depois, quando você olha o tamanho do conteúdo mesmo do concurso que você escolheu, aí parece que dá uma esfriada, parece que você não vai acabar nunca, parece que você não tá rendendo. Porque aí que você olha assim, né, tu fala, pô, esse troço é bem maior do que eu imaginava. E aquelas coisas que eu esqueci, que eu estudei, eu tô esquecendo. Ih, caramba, eu tenho que fazer revisão, mas como que eu faço revisão se eu tenho que andar com a matéria? Entendeu? A ficha vai caindo, que o buraco é mais embaixo que todo mundo imaginava. E é normal, todo mundo que entra no mundo dos concursos entra com essa ideia, não, vou dar conta, depois descobre que a coisa é um pouco mais feia do que imaginava. Mas você não está caindo o teu rendimento, não. Mantenha-se estudando, é assim que você vai se manter estudando para conseguir sua aprovação, tá? Lázaro, vale a pena a Assembleia do Rio Grande do Sul? Não olhei o edital, Lázaro, para falar. O que vale a pena, né, pessoal? Isso é mais ou menos o que a gente tem aqui no nosso tema para conversar hoje, né? Você faz alguma novidade sobre o Cefaz Grande do Norte? Não, nenhuma. Você faz, olha só, toda hora você entra em live minha e pergunta disso aí. No dia que tiver novidade, uma autorização, alguma coisa, vai ter live, vai ter um monte de notícia nos cursos. Não adianta perguntar. Não, vai ter live, vai ter um monte de coisa. A hora que sair, você vai saber antes de mim. Vai por mim, tá? Então, pessoal, vamos conversar então sobre o tema da live? Deixa eu aqui só molhar minha garganta, olhar aqui o roteiro e vamos lá, pessoal. Qual o tema da live? Como manter o foco com tantos editais? Tem aquela velha história, se você tem um dia de concurseiro, acho que já ouviu aqui falar daquela história do concurseiro, metralhadora giratória e o concurseiro sniper, né? Os dois estão errados. O metralhadora giratória é aquele que atira para tudo que é lado e não acerta nada. O outro concurseiro é aquele sniper, é aquele que só fica pensando em um concurso durante meses, durante anos. Esse também tá errado. Quase sempre tá errado. A não ser assim, que o cara já tem alguma coisa, ele já tem um cargo legal e tal, e fala: não, agora para eu sair daqui só compensa eu sair para tal. Aí tudo bem, ele pode ser sniper. Mas a maioria não. A maioria tá matando cachorro a grito, tá com cobrador batendo, boleto para pagar, e aí chega e fala: não, agora eu quero só estudar para a Receita Federal. Tu fala: caramba, a Receita Federal teve faz um ano, a galera acabou de assumir. Para quê? Calma, estuda para uma área, estuda para a área fiscal. Então, assim, nem tanto você não pode ser metralhadora giratória, mas você também não pode ser sniper. Alex, então quando que eu consigo conciliar concurso, nessa palavra tão na moda aí, como que eu consigo conciliar? Vamos lá, pessoal. Conciliar concurso, na minha cabeça, é assim, qual seria a definição disso? É estudar para dois ao mesmo tempo. Ah, não, eu vou estudar para um, depois vou estudar para o outro. Isso não é conciliar. Isso é fazer os concursos que vão aparecendo. Conciliar é aquele cara que fala: não, quero fazer CNU, TSE e Caixa Econômica ao mesmo tempo. Não, aí não. Isso raramente dá certo. Isso só dá certo quando são concursos que parecem muito. E além de parecerem muito, as principais matérias são as mesmas, ou você já estudou um bom conjunto, um bom núcleo ali em comum delas. Porque, vamos pensar aqui, eu falei ainda há pouco que apareceram um monte de concurso aí de ISS de prefeitura. Fiscal municipal, eu fui durante 11 anos fiscal da prefeitura de Belo Horizonte. Claro que Belo Horizonte, como teve há uns 2, 3 anos atrás, há uns 2, 3 anos, há atrás é redundância, tá? Não falem isso, não põem isso em redação, igual eu falei agora que vocês pedem, ponto. A partir do momento que você põe A, acento, quer dizer passado, você não pode usar o atrás. Ou você usa o A, ou você usa o atrás. Beleza? Então, Meirelles é dica de português também. Então, como teve há um tempo, mas aquele era concurso grande, né? Concurso, pô, no ISS, BH, São Paulo, Rio, isso aí é briga de cachorro grande. Agora, esses concursos menores aí de prefeitura, que toda hora estão aparecendo, concurso de ISS, eles se parecem muito. Aí dá.
um candidato razoavelmente bem preparado naquelas disciplinas ali, que volta e meia cai, né? Pô, uma auditoria, contabilidade, direito tributário, constitucional administrativo, raciocínio lógico, português. Aí ele vai e ele consegue fazer. Por quê? Porque eles são concursos parecidos. Ah, você está estudando para ser policial, tem um monte de concurso de polícia civil. Pô, você sai fazendo, um monte de concurso de polícia militar, beleza. Um monte de TRT, beleza. Um monte de tribunal de justiça, beleza. Eles se parecem. Então, dá para você tentando conciliar aqui e ali. A ideia é você sempre estudar com foco naquele que vai ter prova antes e depois você estuda a diferençazinha ali que faltar para o que vai ter prova depois. Isso ainda dá para conciliar. Agora, quando são coisas diferentes, já não dá para conciliar. Eu vou dar o primeiro exemplo, CNU. CNU, galera, não tem conciliação. Não tem conciliação. Você, a prova é daqui a 3 meses, né? Hoje é 4 de fevereiro. Dia 4 de fevereiro, a prova é 5 de maio. Arredondando 3 meses. São 3 meses vegetando pensando no CNU. Se aparecer algum edital que tenha lá o seu período de inscrições, beleza, você vai lá, se inscreve para não perder a data de inscrições, tá? Mas não é para estudar já para ele. Você tem que focar no CNU. Até dia 5 de maio, quem vai fazer, obviamente, CNU, um dos 8 blocos, é só CNU. Ah, eu vou estudar para esse bloco aqui, ao mesmo tempo já vou adiantar ali um direito eleitoral ali para o concurso eleitoral unificado. Não, não, aí dá merda. Não. Você tem que pensar no CNU. São 3 meses vegetando. Alex, eu não vou fazer CNU. Eu estou de olho na Caixa Econômica, estou de olho em um outro concurso qualquer, no eleitoral unificado, beleza. Então você já tem um norte para você. Você já olha para lá. Alex, Caixa Econômica, vem aí, milhares de vagas, chama pra caramba. Brasil inteiro, tá? Tem até um concurso aí que vai ter do Banco do Nordeste do Brasil, 28 de abril a prova, uma semana antes do CNU, né? Então praticamente daqui a 3 meses, mesma banca, 6 Grand Hits, Caixa Econômica, entendeu? É bem conciliável, isso aí dá, você mira o BNB. Pô, Alex, mas eu não quero ir pro Nordeste, mas tem tudo que é canto, tem tudo que é canto, tá? Agora mesmo, tava vendo, tava ali ligando ali o finalzinho ali, Vasco Flamengo, olha o patrocinador lá do Flamengo. É o BRB, Banco Regional de Brasília. Gastando milhões no Flamengo. Por quê? Porque o BRB agora não é o BNB que está com o edital, tá? É o BRB. Porque o BRB agora não é uma só exclusiva ali de Brasília. Agora ele está em tudo que é canto. Então ele foi lá para patrocinar o Flamengo. Agora, a mesma coisa é você pensar ali. Pô, dá para eu estudar para o BNB e depois eu miro a Caixa, que daqui a pouco sai um edital aí da Caixa com milhares de vagas. Já pediram até mais vagas, de repente vem até mais vagas aí. Fora que rola muita reclassificação, né? Um concurso meio escada ali, que muita gente entra, depois passa para outra e sai e tal. Então você vai e consegue conciliar isso aí, tá? Deixa eu só ver aqui, microfone tudo ok, ninguém reclamando, beleza. Jorge Fernandes, Mari, BNB e Caixa são irmãos. Isso. Marília, dá para conciliar Caixa e Banco do Nordeste? Sim. Beleza. Ó, a menina Venão tá falando que tá matando jacaré a beliscão. Pô, aí tá brabo, hein? Vamos lá. E depois eu vou passar as perguntas, tá, pessoal? O meu tema aqui hoje vai ser mais ou menos rápido. Depois vai dar para eu. Acredito que hoje eu consiga. Que semana passada, semana retrasada, era muito conteúdo, ficou pouco tempo para responder, tinham 500 pessoas na live. Quando fala o tema CNU, aí lota a live. Eu não consigo responder a todo mundo. Hoje tá mais tranquilo e tal, tô vendo que tem 180 pessoas ao vivo, não tô vendo isso de like, daqui a pouco eu jogo uma praga aqui, mas tudo bem, né? Cada um fica o que quiser. Então, você tem que entender o seguinte, colega. Quando você estuda para concurso, eu me lembro lá quando eu fiz faculdade de informática na UFRJ, tá? Praticamente nunca trabalhei com aquilo que eu não gostava. Mas eu me lembro que tinha assim, ó. Vocês sabem disso, tem coisas em série, tem coisas em paralelo. Quando a gente está pensando em conciliar, a gente está pensando nisso, ó, em paralelo. Ah, eu vou estudar em paralelo para o TSE unificado, para a Caixa Econômica, para o CNU. Ainda vai que aparece um outro concurso de fiscal de ISS, aí eu faço também. Paralelo não dá certo. Concurseiro é em série. É um depois do outro. De preferência, parecidos. Para você aproveitar o estudo de um para o outro. Então você vai estudar. Pô, vou me dedicar ao CNU. 3 meses aqui, full time. Carnaval meu vai ser o bloco 3, bloco 8, bloco 5. Esse que vai ser meu bloquinho de carnaval. E vai, ó, esmerilhar no estudo do CNU. Passou o CNU, tu fala, deu ruim. Ou não sei se eu passei, se eu não passei, vai que um dia eu sou chamado. Mas não deu para garantir muito, não. E aí, qual é agora? Aí você vai pensar no outro. Isso que é concurso em série.
não concurso em paralelo. Concurso paralelo é começar a conciliar coisas que, tirando algumas exceções, como eu falei, Caixa Econômica com BNB, geralmente não dão certo, tá? 99% não dá certo. O problema é aquelas coisas assim, que você fala assim, pô, Alex, mas eu estou deixando passar essa oportunidade. Se eu não fizer, se eu fizer mais de um, eu aumento a chance de ser aprovado. Não, não. Isso é um ledo engano seu. Não aumenta a sua chance de ser aprovado. Diminui a sua chance de ser aprovado. Hoje em dia, pessoal, já tem muitos anos isso, tá? Não vou nem mais falar hoje em dia. Tem milhares e milhares de pessoas estudando só para um concurso ou para uma área que estão bem preparados para a maioria delas. Como que você vai competir com essa galera que está estudando só para aquilo ali, se você está com um olho no gato e um olho na frigideira? Não dá. Entendeu? Você não consegue, você sempre está atrasado. Aí sai um edital, tu fala, caramba, ah, já estudei isso, isso e aquilo, mas ainda faltam três, quatro, cinco matérias. Aí você vai. Só que tem uma galera que já estudou essas três, quatro, cinco matérias. Aí você está atrasado. Aí você não consegue tirar a diferença, chumbo na prova. Vem o próximo, aí vai o próximo. Aí mesma coisa, você está sempre atrasado. É como se você começasse uma corrida de 100 metros, sempre 30 metros atrás. Você não consegue chegar lá, passar o Bolt. Não passar o Bolt, acho que nem um jato passa, né? Mas não consegue chegar lá na frente. Você está sempre atrasado. Você só consegue estar na corrida, no páreo, quando você realmente você só consegue estar no páreo quando você está ali disputando legal, entendeu? Estudando bem para aquele concurso. Você é um daqueles que está estudando bem para aquele concurso. É um daqueles que estão na briga realmente por uma vaga quando sai o edital. E não quando sai o edital, você correr atrás de atraso. Aí complica a sua vida realmente, tá? Então vamos pensar aqui, ó. Sebrasp, CNN, CNU, Sesc Grand Rio. O eleitoral unificado, Sebrasp, já começa a ficar diferente a coisa. Mas, vamos lá, uma outra coisa se aproveita, a teoria é a mesma, tá? TRE unificado, só nível superior, não pega a galera de nível médio. Alex, o meu negócio é nível médio. O que que eu consigo fazer no nível médio? Bem, bloco 8 do CNU, tem lá as vagas lá para você disputar, prova daqui a 3 meses. Você tem TJs, e este ano vem os três, salvo engano, são os três maiores, São Paulo, Minas Gerais e Rio Grande do Sul, que você consegue disputar com nível médio, ganhando ali seus 8, 9 mil reais, coisa linda, trabalhando 6 horas por dia. Pessoal, assim, vocês têm que entender uma coisa: quando a gente fala trabalho 6 horas e trabalho 8 horas, não são 2 horas a mais, são umas 3, 4 a mais. Que quando você trabalha 6 horas, você trabalha direto. Quando você trabalha 8, você faz uma, 2 horas de almoço. Entenderam a complicação? E outra coisa, para muitas cidades você pega o pior horário para ir para voltar para o trabalho, que é sempre o horário de rush. Quando você trabalha 6 horas, você só pega um horário ruim de trânsito. O outro já está melhor o trânsito. Vamos supor que você trabalha de meio-dia às 6. Para ir meio-dia para o trabalho, tranquilo. O problema é voltar às 6. Só que quem trabalha 8 horas, trabalha, sei lá, de 8 a meio-dia, 2 às 6, se ferrou para chegar às 8, se ferrou para sair às 6 do trabalho. Entendeu? Então, assim, de 6 para 8 horas. É muita diferença para você conseguir estudar para um próximo concurso, para aquele que você está mirando mais. Então, sempre que você puder focar, mesmo que seja num passo intermediário seu, no concurso 6 horas, melhor para você. Porque você vai ter mais tempo para estudar e se dedicar para um concurso maior. É o normal de acontecer, tá? Opa, peraí, foi. É o normal de acontecer. Então, fica de olho nesse concurso de 6 horas, galera. Concurso de 4 horas não existe, tá? Ou é 6, ou são 6, ou são 8. Tá? Então, vai lá, ó, e pensa realmente em pegar um desses aí, ó. TJ, Caixa Econômica. Caixa Econômica não é nenhuma coisa linda de você falar por aí que tá trabalhando. Você não vai tirar onda. Dependendo de onde você estiver, é maravilha para você. Pode ser até um grande avanço para sua família. Mas alguém vai chegar e falar assim, pô, cara, você tava estudando para, sei lá, uma agência reguladora, pra Polícia Federal, para, sei lá, algum concurso assim com mais status e tal, para fiscal, e você tá na Caixa Econômica, fala, cara, é uma coisa provisória. Quando você fez faculdade, você não pensou em direto, ah, eu vou me formar e vou direto virar o gerente da empresa. Você pensava numa coisa paulatina, né? De você realmente subir. Opa, peraí, peraí.
Ô, caramba, toda hora sai aqui, ó. Eu não tô com a voz robotizada não, né, pessoal? Se tiver, eu tenho que reiniciar aqui. Beleza. De você subir, de você galgar. Alex, eu preciso passar por esse passo intermediário, esse concurso escada e tal? Não necessariamente. Se você já tem, obviamente, se você já tem alguma coisa, se você já tem um cargo, se você já tem um trabalho que não é a coisa mais estressante do mundo, na né? Iniciativa privada, que dá para você levar, que você tem seu negócio aí que sobra um tempo para você estudar legal e você consegue pagar seus boletos. Se você tem quem te sustente, aí você consegue pensar direto num concurso maior. Eu, por exemplo, quando eu estava na faculdade, meu pai falou: olha, eu te banco, estuda para fiscal. Eu mesmo assim eu fiz concursos intermediários. Eu fui técnico de finanças e controle da Secretaria de Tesouro Nacional, fiquei lá uns 6 meses, que era nível médio. Eu fiz um concurso para conferente de carga do Porto de Santos. Passaram 53, 52, eu fui o 53. Eram 50 vagas, já classificaram dois, que dois não apareceram, eu era o terceiro. Empatado com uns 20, assim, na lista lá final. Mas não entrei na reclassificação. Eu fiz também meus intermediários, porque eu queria trabalhar, eu queria ganhar um din-din e tal, beleza. Por mais que meu pai tivesse me liberado, mas nessa época, meu pai falou: não, se preocupe em terminar a faculdade, vai estudando aí, mas pensa em ser fiscal, meu filho, eu te sustento quanto tempo você precisar. Eu falo: beleza. Então, eu não tinha essa pressão de arrumar logo para pagar meus boletos, que eu nem tinha boleto para pagar. Então, depende da sua situação. A partir do momento que você tem alguma coisa, um colchão financeiro, um dinheiro para ficar um bom tempo estudando e tal, aí você pode pensar nos maiores. Agora, quando você não tem, quando você está só na sofrência, pô, cara, aí pensa num concurso intermediário, entendeu? Não é ruim você fazer esse concurso intermediário. Pô, e você vai trabalhar, vai ganhar uma grana legal, dependendo do lugar, você vai ganhar 6, você vai ganhar 9. Beleza, trabalhando 6 horas e tal, e consegue levar a tua vida sem grandes estresses. Aí você estuda, se você quiser. Se você não quiser parar naquele cargo, que é absolutamente normal, tá? Ninguém também precisa ficar nessa vida desenfreada de concurso até chegar ao topo da cadeia alimentar, não. Se você tiver ali de boa, ficou. Se não, você vai e fala: não, pô, agora eu tô aqui, ninguém mais me cobra. Eu já tenho confiança em mim, já passei num concurso. Tudo bem que não é tão difícil quanto aquele grandão, mas eu já vi que também não é uma coisa impossível. A família não te cobra mais, teus amigos não te cobram mais, você já tem uma estrutura, você já paga seus boletos, entendeu? Tua cabeça é muito melhor para estudar. O problema é que quando você está na fase da sofrência e você está estudando para concurso, assim, é muito ruim estudar. É ruim, é chato, é muita pressão sua, pressão de fora, de outras pessoas, dependendo aí do seu ambiente, e muita pressão sua também. Você duvida de você e você fica desesperado ali para pagar os boletos. Então, essa vida sua de concurseiro ferrado é uma vida muito ruim, é uma vida muito sofrida. Então, quando você pensa assim, você fala: não, eu quero me livrar disso o mais rápido possível, eu quero passar no concurso para nunca mais estudar na minha vida. Não é bem assim. Porque a tua segunda fase de concurseiro, se ela vier, se você passar ali para um cargo que seja intermediário, você imagina hoje que a tua vida vai ser: pô, vou ficar estudando mais um ano, sei lá, mais quanto tempo nessa. Não, não vai ser assim. Você vai estudar com a cabeça mais fresca. Claro que, pô, o ideal era você passar lá pra cima e ficar vendo Netflix, na vida boa, viajando nas férias aí com sua família. Mas muitas vezes não é possível. Muitas vezes você precisa ter uma estrutura, ter mais tempo para estudar, para você conseguir pensar em outros cargos maiores. E aí você vai ter uma cabeça muito melhor. Quando você for fazer a prova para o concurso grandão, se você já tem uma estrutura, você não faz aquela prova desesperado, como se fosse vida ou morte na tua vida. Entendeu? Porque não é. Não é mais. Entendeu? Ah, se eu não passar, eu tenho aqui meu colchão financeiro. Dá para eu galgar. Isso é de cada um, tá? Isso depende, obviamente, da vida de cada um. Então vocês sempre têm que pensar assim: não atirem para tudo que é lado. É furada, tá? Se for para atirar para mais de um concurso, é normal. Concurseiro faz concurso, tá? Quem não faz concurso é estudante, é, sei lá, é quem fica vive de ver Netflix, entendeu? Não, concurseiro faz concurso. Concurseiro tem que estudar, tem que fazer concurso. Só que, pô, fazer concurso com chances de passar. Realmente com chance, não sempre saindo atrasado quando sai um edital, tá? E o que acontece hoje nessa vida assim nessa vida de muitos concursos que estão saindo, muitos editais, muita gente se dispersando com rede social, esse tipo de coisa, que quem está conseguindo focar está saindo muito na frente. Se você consegue focar realmente, fala: não, eu estou aqui estudando
para uma área ou para um concurso que seja, que já tenha saído edital, ou que o edital está bem próximo, sei lá, TRE Unificado, Caixa Econômica e tal, algum desses, que já daqui a pouco sai. Se você consegue manter esse foco, você está deixando muita gente para trás. Porque essa enxurrada de editais está fazendo com que muita gente se perca. Por isso até eu estou fazendo essa live hoje. Muita gente está atirando para tudo que é lado e não vai acertar em nada. E você vai chegar e vai falar assim: não, não, eu vou fazer o certinho, eu vou focar naquele concurso ali. Quando ele passar, depois da prova, segunda-feira eu vou descansar, vou ver o gabarito e tal, beleza. Na terça-feira eu vou olhar para o lado e falar: e aí, qual é a próxima? Qual é a próxima batalha que eu vou atrás? É isso, é você fazer passo a passo conforme os concursos que forem aparecendo. E aí a tua chance de chegar até o final do ano com uma aprovação é muito maior do que tu ficar igual um doido varrido, atirando para tudo que é lado. Pessoal, mandem perguntas, hein? Vamos ter tempo hoje, finalmente, para conseguir. Esse aqui é meu último domingão do Merelão, nas próximas 5 semanas. Então aproveita aí para tirar aqui um pouquinho dos meus últimos neurônios aqui de murrar. Então, colega, saiba focar. Não é focar no troço errado, tá? Saiba focar. Saiba ver quando você realmente está disputando um concurso. Alex, quando que eu sei que eu estou disputando um concurso? Bem, primeiro indicador: como é que você está nas questões? Como é que você está, o teu desempenho nas questões daquele concurso, tudo que você já estudou? O quanto do conteúdo você já estudou? Quanta gente tinha estudando para aquele edital ali e você saiu atrasado? O CNU é meio estranho, tá? Porque o CNU, uma galera não estava estudando a maior parte daquilo ali. Então, tem uma galera, obviamente, que estava mais adiantada do que quem estava começando com pouca base, mas dá para recuperar uma diferença ali, dependendo do concurso que você escolheu no CNU. Agora, regra geral: ah, um belo dia saiu TRE Unificado. Quantos milhares de candidatos já estudaram direito eleitoral pra caramba? Já sabem todo o resto ali das outras disciplinas. Aí você vai de novo: nunca vi direito eleitoral, ainda tô fraco em português, tô fraco em, eu não sei o que que cai, tá, pessoal? Vou chutar TI, raciocínio lógico, alguma coisa assim. Pô, como que tu vai recuperar isso? Você não vai recuperar. Você vai deixar passar. Você fala: opa, deixa eu ver então o que que eu olho mais ali na frente. Tem concurso que dão até para conciliar em série, tá? Não em paralelo, como eu falei no início. Para quem é de Brasília ou para quem não tem problema morar em Brasília, tá? Você vai ter ali seguido, ó: STJ, TRF1, MPU e CNJ. São quatro concursos que dá para você fazer em série. Dá para fazer em série, hein? Com mais vagas do que vão vir no TRE Unificado. Então dá para você encarar um concurso em série, sim, tá? Desses aí. Pô, Alex, pô, Brasília, cara. Pô, Brasília é ruim, cara. Pô, cara, ó, eu vou confessar uma parada para vocês. Em 93, lembra que eu falei que eu fiquei 6 meses como técnico de finanças e controle, Secretaria de Tesouro Nacional? E a gente, na época, teve que fazer 1 mês de curso de formação na antiga ESAF. Era ali na estrada de Unaí, quilômetro 4, perto lá do presídio da Papuda, que tinha que estar lotado, né? E tá vazio, beleza. Tinha que estar lotado lá. Era ali perto, lá do presídio da Papuda. Eu fiquei 1 mês lá. Eu não gostei muito de Brasília, não. Sabe, a ESAF era legal pra caramba. Pô, o lugar lá era show de bola. Fiquei lá 1 mês, dormia lá, refeições, 3, 4 refeições por dia, todo o treinamento era lá, era legal pra caramba. Agora, eu não gostei muito de Brasília, não. Eu já cheguei lá, eu direto do Rio. Eu juro pra vocês, quando eu saí do avião, era setembro, salvo engano, de 93. Quando eu saí do avião, meu nariz começou a escorrer sangue. Eu nunca tinha visto aquilo, até me assustei. Eu tinha, sei lá, 23 anos. Eu falei: que merda é essa? Meu nariz, a pessoa: ah, é normal, que aqui tá muito seco, tá batendo recorde de secura. E você vai estranhar: meu Deus, eu sofri aquele mês. Eu sofria de tanto seco, esse troço queimava. Eu falei: meu Deus, que lugar horroroso. Eu não quero nunca mais voltar aqui e tal, papapá. Odiei Brasília. Fiquei lá uns 20 anos sem aparecer naquela terra. Nos últimos anos eu tenho ido, principalmente por causa do grana, eu volto e meia, eu vou lá, umas 3 vezes por ano eu apareço. Eu passei a gostar de Brasília, sabia? É uma cidade legal, é uma cidade com estrutura, é uma cidade boa até para se locomover para tudo que é canto. Bons restaurantes,
Shopping pra caramba, só é muito longe de praia. Mas tem um riozinho lá pra você pescar, que eu nunca fui, mas a galera vai, ou pra ter aquelas praias de rio, aquelas coisas assim. Fica no meio do Brasil, voo pra caramba pra tudo que é lugar. Não é um lugar assim, sei lá, você tá no sul e você é de Fortaleza, entendeu? Um troço tão longe assim. Não, tá no meio do Brasil. Quando o JK botou lá, tirou a capital do Rio, botou em Brasília, é porque ele pegou aquele troço lá no meio do nada que era, botou lá no meio do Brasil, pra justamente ó, interiorizar o Brasil, ficar mais fácil de sair. Hoje em dia eu gosto de Brasília, sabia? E eu, se eu não tivesse esse ranço que eu tinha de Brasília indevido, eu talvez tivesse feito concurso, mais concursos federais ou de Brasília, alguma coisa assim, que eu sempre pensei, falando, Brasília, não vou não, odeio, que lugar horroroso. Não era, não era. Impressão errada, eu gosto de Brasília, acho legal pra caramba Brasília, tá? Hoje em dia, né, cidade tão violenta, cidade grande, tá uma cidade legal, bem menos violenta do que grandes centros e tal, pô. Legal lá, bom para estudar, bom para criar filho, uma classe média boa e tal. Então, pô, lembra desses quatro concursos que eu falei? Ó, deixa eu olhar minha colinha. STJ, TRF1, MPU e CNJ. Tudo em Brasília. E outra coisa, pessoal, assim, com muito cuidado com essa coisa de assim, ah, eu não quero sair de onde eu moro. Olha, só o pessoal de Brasília tem esse direito. O resto do Brasil. É muito difícil pensar nisso, sabe? Porque demora muito para aparecer concurso no seu estado, nas prefeituras perto, ou nos federais que tenham vagas para esse lugar que você gosta. De vez em quando dá certo, mas saiba que você está emperrando tua vida. Você está diminuindo muito as suas possibilidades. Eu entendo alguém chegar lá do sul e falar: olha, não, norte para mim não. É muito longe. Só vou conseguir ver meus pais, minha mãe que já tá velhinha, nas férias, 2 vezes por ano. Eu entendo. E o contrário também, tá? Quem é do norte pensando em ir pro sul. Isso eu entendo. Mas amplia um pouco o seu leque. Ó, bicho barrista, carioca, mineiro e gaúcho. Eu acredito que sejam os três bichos mais bairristas que existe, sabe? Larga disso. Larga disso. Olha para mais coisas. Entendeu? Um carioca, pode olhar ali pra Bahia, Espírito Santo. Minas, São Paulo, Paraná, Brasília. Dá pra olhar, pô. É só você pensar o seguinte: qual é a minha vida melhor? Daqui pro resto da minha vida? Ou daqui pelos próximos anos? É eu ficar onde eu tô? Na meleca que eu tô? Ou eu ir pra, sei lá, eu sou um carioca, ou eu ir pra Brasília? Pra cargo X? Tu fala, não, realmente, pô. Eu não queria, né? Eu queria continuar aí no Rio. Aí, meu irmão, pô, é maneiro, aí, pô, aqui o Leblon, é muito legal, aí, pô. Mas, pô, Brasília, aí, pô, mas é melhor você estar lá? É bem melhor você estar lá, dar uma condição de vida melhor para sua família do que você estar na encrenca que você tá. Então, isso que você tem que pensar. Não adianta você ficar imaginando o fantástico mundo de Bob. Olha, eu com 23 anos, eu saí. Olha, eu com, na verdade, eu com 14 anos, eu saí do Rio para estudar numa escola militar. Só vinha para casa de 3 em 3 finais de semana. Isso quando eu não ficava punido. Aí virava 6, era uma beleza. Eu fui para Campinas, aqui pertinho, moro em Jundiaí, pertinho. 7 horas de busão do Rio, eu tinha 14 anos, fiquei lá 2 anos, beleza, saí. Vida militar não era para mim. Gostem, meus amigos, falo com eles todo dia. Meus amigos hoje são quase todos aposentados, né, na reserva e alguns generais. Tô sempre ali, tô sempre lá falando com a galera, então beleza, mas não era para mim, não gostei. Aí saí. Aí depois, com 24 anos, eu fui ser fiscal em BH. 6, 7 horas de busão. Aí eu era filhinho de mamãe, larguei lá. Tinha toda uma vida minha no Rio, fui para lá, porque eu falei, pô, é a oportunidade que me apareceu. É o concurso que eu fiz. Fiz o de Santos para conferente de carga, já falei, não passei por uma questão. Passei para 2 concursos em Minas, o fiscal da Prefeitura de BH e o fiscal do Estado de Minas. O fiscal do Estado de Minas perdi, porque meu diploma saiu 2 meses depois da posse, por causa de 2 meses eu não consegui entrar na Cefaz Minas. Mas em BH eu consegui entrar com 24 aninhos. Olha, eu saltei, eu me lembro muito bem disso, dia 11 de junho de 1995. Faltava um mês para eu fazer 25 anos. Cheguei na rodoviária num domingo à tarde, peguei cedo o ônibus no Rio, cheguei lá à tarde, sei lá, às 4 horas da tarde da vida. Eu tinha uma mochila preta, antigamente uma marca chamada Bee, de abelha, BEE. Era uma mochila assim, toda colorida. Ali naquela mochila tava a minha vida ali, roupa e tal, pá. Pouco dinheiro pra caramba. Saltei na rodoviária, não conheci ninguém. Naquela época não tinha celular, não tinha ninguém, nenhum amigo, parente, porra nenhuma em BH. Cheguei lá, saltei na rodoviária no domingo à tarde, na segunda eu tinha que me apresentar, no dia dos namorados, 12 de junho de 95. Cheguei lá na rodoviária, eu falei, pô, eu tô com pouco dinheiro, vou procurar algum hotel. Saí andando, pra quem conhece BH, é no início da.
Caramba, Afonso Pena, né? Ali eu saí, entrei num hotelzinho do lado. Barato pra caramba, uma merreca. Salvo engano, a diária era R$ 11, uma coisa assim. Falei, pô, tem café da manhã? Tem, tem sim. Entrei, cara, eu entrei, um troço horroroso, um hotel horroroso. Falei, é o que eu tenho dinheiro aqui. Saltei lá, no outro dia de manhã, um pão dormido, um pedaço de mamão, mamão todo. Aqueles mamão todo molenga, nem comi, cara. Aí eu falei, Jesus, fui andando até a prefeitura, me apresentei na prefeitura e falei lá com o chefe. Eu falei, aí, contei minha história e tal. Aí, uma história que eu poderia ficar meia hora falando, até renderia boas risadas aí, mas não vamos nos perder aqui, não. Fui. E ali começou minha vida em BH, sabe? Vivi lá 11 anos. Depois, pô, tive a oportunidade. Aí eu fui estar para a Receita Federal e eu falei, olha, para onde eu passar, eu vou. Se eu passar entre os últimos, pô, tiver que ir lá para onde, eu vou. Beleza, passei, ia ficar em Minas ainda, escolhi o aeroporto de Confins. Depois veio São Paulo, eu falei, não, vou estudar para São Paulo. Eu estou em Jundiaí, há 17 anos e meio, quase 18 anos já, sabe, estou praticamente 29 anos nessa vida de fiscal, fora do Rio de Janeiro. Alex, você sente saudade do Rio? Pra caramba, eu sinto, mas não gostaria de voltar para lá, não. Se alguém quiser trocar de cargo lá comigo, se a Constituição permitisse, eu não trocaria, não. Adoro morar aqui, mas eu vou lá todo mês, ver minha mãezinha, ver amigos de infância, ver meus irmãos, aí eu vou lá. Mas eu me desgarrei daquilo. Para mim era mais fácil também, porque Minas e São Paulo é o que eu falei, dá para você ir sempre. Era difícil. Alex, se você tivesse que ir para o Acre, para o Amapá, você teria ido? Aí eu não sei se eu iria, galera, porque eu era filhinho de papai. Mas se eu tivesse com os boletos atrasados, eu teria ido. Eu teria ido, porra. Porque, pessoal, a gente tem que sair para o mundo. Quanta gente não vai todo ano para os Estados Unidos, para Portugal, para Austrália, para Nova Zelândia, pro caramba quatro. Tentar a vida. Por que que você não pode sair dentro do Brasil? Se você tá ferrado, amplia um pouco seu leque. Voltando ao início dessa conversa, desse tópico, só quem pode ficar meio assim é a galera de Brasília, porque Brasília, ó, sem nenhum, quase tudo é Brasília, tudo é Brasília, pessoal. Brasília é a capital. Então quase tudo tá lá, quase tudo tem vaga pra caramba lá. A galera de Brasília consegue ainda ficar assim. Agora a galera de fora do Brasil. Olha, eu me lembro uma vez que eu tava numa. Peraí. Uma das minhas primeiras palestras, antigamente era uma palestra presencial, não tinha YouTube, tinha nada, né? 2006, eu acho. Fui fazer uma palestra num cursinho em BH. Aí uma moça lá falou assim: eu não posso sair de BH porque meu marido trabalha aqui. Aí eu falei: ah, é? É. Tá. Você tá empregada? Não, tô desempregada, tô estudando só para concurso. Ah, tá. Quanto teu marido ganha? Ela ficou meio sem graça assim, eu na sala de aula. Eu falei: não, fala aí. Quanto teu marido ganha? Ah, uns. Não me lembro quanto, vou chupar uns 6 mil, sei lá, uma coisa assim. Ah, uns 6 mil. Eu falei, tá, você ganha zero, teu marido ganha 6. Você quer me dizer que se você passar por um áudio toda a receita, na época ele ganhava 15, sei lá, não, 3, eu acho. Pra ir pra tal lugar, você não vai. Você vai ganhar mais do que o dobro. Aí você não vai. Teu marido que faça faxina de casa, faça miojo pra você todo dia pra você comer, e ele quer arrumar outro trabalho. Então que estude pra concurso, que agora você vai poder pagar as contas. Por que que não pode? Ah, é? Pensando por esse lado, é. Ela, mas vou esperar. Olha, isso era 2006. Sabe quando foi ter concurso para fiscal de BH? 2012 ou 13. Você acha que essa pessoa ainda estava estudando? Não sei, perdi o contato, não lembro nem da cara dela. Provavelmente não. Ah, eu vou fazer Cefaz Minas. Isso era 2006. Sabe quando é que teve outro Cefaz Minas? Ano passado. Ano passado. Entendeu? Então, essa pessoa ou parou de estudar, ou desistiu dessa ideia de ficar em Minas Gerais. Você não pode se prender, pessoal, ao seu lugar. Você tem que desprender. Claro que há alguns exemplos assim que falam, não, realmente, aí eu falo, não, já vi algumas vezes na vida, falando, não, realmente, não dá para você sair, não tem motivo para você sair. Se minha esposa resolvesse estudar para concurso e passar num concurso lá longe, qual a necessidade disso? Entendeu? Pô, ela teria que estudar, ela, realmente, por minha causa, ela teria que estudar para São Paulo. Não tem por que ela ir morar lá. Lá no Rio Grande do Sul, ou em Fortaleza, ou no Acre, ou em Roraima, se eu tô aqui, entendeu? Aí já complica a vida. Agora, se você tá na Pindaíba, se tua renda familiar é baixa, não se prenda a lugar, não. Não se prenda. Saiu até um pouquinho do tema aqui da live, mas de vez em quando a gente tem que dar uns toques aqui para vocês, né? Voltando, pessoal, 2024 é um ano de muitas oportunidades. Já começou bombardeado de concursos. Inclusive para pessoas que têm pouco tempo de estudo. Claro que quanto mais tempo de estudo você tiver, maior é a sua chance de 2024 botar um nome no Diário Oficial. Só que é um ano com muitas oportunidades. Ano que vem haverá também mais um tanto de concurso. Provavelmente um CNU 2, talvez um CNU 3.
Isso, pessoal, quando a gente fala CNU, a gente fala de alguns órgãos do Executivo Federal. A gente não está falando de estados e municípios, nem de legislativo, nem de judiciário, nem dos outros órgãos. Quantos concursos aí estão com o edital aberto aí, fora do Executivo Federal, que estão fora do CNU? Então, assim, são vários concursos para vocês fazerem. Mas vocês vão conseguir botar um nome no Diário Oficial se vocês fizerem certinho. Se vocês souberem focar, de vez em quando só vai dar ruim. Ah, pô, fiquei um tempo estudando para esse concurso, pô, depois eu perdi tempo, eu tinha que ter ido para o outro. É normal, pessoal, é normal. Não adianta ficar assim, ah, eu deveria ter. Não, esquece isso, pessoal, esquece isso. Aquela velha frase lá, não chore sobre leite derramado. A vida de concurseiro, pessoal, é uma vida muito. Geralmente, ela é uma vida muito instável. Ela é uma vida muito doida. Você não sabe quais são os próximos editais que vão sair. Se o edital vai vir com uma banca que você gosta, que você já estava se preparando para ela. Se vão vir matérias que você gosta, que você já tinha estudado, se vai vir com matérias que você nunca estudou e você não tem afinidade, entendeu? É uma loucura a gente estudar para concurso. Não tem regra. Regra tem para quem faz prova da OAB, para quem faz prova do CFC lá, para quem faz Enem. Aquilo tem regra. Agora, e alguns concursos até jurídicos e tal, todo ano tem e tal, beleza, tá ali mais ou menos uma regrinha ali para você seguir. Mas 90% dos concurseiros ou mais, a vida é louca. O bagulho é doido demais. Cada hora você fica assim, fala, meu Deus, de uma semana para outra parece que sua vida muda. Então fala assim, meu Deus, e agora? Vai sair um tal edital, será que eu faço? Será que eu não faço? E agora esse edital que sai com essa matéria, que não sai com essa matéria? Você fica doido. Senta, pensa. Pessoal, decisões racionais. As decisões da nossa vida têm que ser racionais, tá? Não podem ser tudo na emoção. Esse troço de decidir tudo na emoção, por isso tá cheio de casamento errado aí, cheio de gente que casou com tranqueira, que casou com um homem vagabundo, malandro, ou cara que casou com moleque que não vale nada, por causa do emocional. Seja racional. Racional. Ah, eu vou casar com uma mulher? Ela é divorciada. Beleza. Eu tive dois casamentos com divorciada, minha ex e minha atual. Aí eu olhei lá e falei, deixa eu ver como é que ela é com ex. Pô, se dá bem. Minha esposa tem a filha dela, maravilhosa, minha enteada. Se dá bem com o pai, se dá bem com a mãe, eles têm uma boa relação e tal, de ex, beleza, obviamente, só não estaria com ela. Aí eu falei, pô, tá aí uma mulher legal. Se eu visse a minha mulher numa aquela relação doentia com o ex, vocês acham que eu ia entrar? Podia estar apaixonado, podia ficar mal pra caramba, mas ninguém morre de amor. Só morre de amor quem é imbecil. Quem se mata é maluco, entendeu? Não, ninguém morre de amor. Como eu vi, eu falei, opa, então ela sendo divorciada, ela trata bem o cara, se dá bem até hoje. Eu fui a jogo do Palmeiras com ele ano passado, me dou bem com o cara, com o ex dela. Por quê? Porque eu vi que ela é uma relação boa, assim como ela viu que eu também tenho uma relação muito boa com a minha ex, que tá lá em BH. E fica tudo de boa. É uma decisão racional. Agora, eu sou apaixonado por ela, e tu vê a mulher, a vida de inferno com o ex dela. Tu acha que eu vou entrar? Nina, não, porque a decisão tem que ser racional. Então, quando você decide estudar para um concurso, um ou outro edital e tal, não basta você ir na emoção, eu preciso, senão tô ferrado. Calma, você tem condições de chegar muito bem preparado para esta prova? Pô, Alex, olhando racionalmente, não. Faça conta. Aquela pergunta, seu edital, será que dá tempo? Eu falo, vamos lá. Quantas páginas de PDF tem para você estudar que você não estudou ainda? Ah, 18 mil. Tá bom. Quantos minutos por página você lê? Ah, uns 3, 5 minutos. Faz a conta. Quantas horas isso vai dar de estudo? Pô, Alex, tô vendo aqui que só vou terminar em dezembro, mas a prova é em maio. Isso para dar uma lida no material. Não estou falando de fazer depois simulados, revisões, uma pregada de questões a mais, reestudar alguns tópicos que você não aprendeu direito. Alex, eu vou por videoaula. Tudo bem. Quantas horas de videoaula faltam para você assistir? 1.322. Tá bom. Ah, mas eu assisto acelerado. Então, umas 900 horas líquidas aí que você vai assistir a tudo. É, beleza. Você tem 900 horas? Tem não, Alex. Tem não, só tem 300 horas, 500 horas até a prova. Ah, tá. Isso só para assistir as videoaulas uma vez, com mais revisão, blá, blá, aquela história toda de novo. Entenderam como é uma decisão racional? É uma decisão racional. Não adianta falar, não, eu vou com a fé, eu vou com não sei o quê. Não, calma. Pingo nos is, faça a conta. Dá tempo de você chegar bem preparado até a prova? Se dá tempo, é uma decisão racional. É conta páginas de PDF ou horas de videoaula, quando não são os dois juntos.
Então, é conta? Não dá. Alex, dá. Eu vi aqui, eu já estudei 6 matérias, faltam duas. Essas duas eu vou conseguir me preparar legal, já olhei mais ou menos o tamanho delas, vou conseguir fazer tantas questões, vou conseguir revisar. Vai dar para, não vai dar para chegar maravilha, porque também ninguém chega maravilha, mas vai dar para chegar. Vai dar para chegar ali brincando ali até legal ali até a prova. Então pronto, vai. Ninguém chega perfeito até a prova. Ninguém. Nem o 01. Nem o 01 dos concursos chegam perfeito. Tem matéria que você não estudou direito, às vezes tem até uma disciplina inteira que você não estudou, partes de várias disciplinas, tem partes de disciplinas que você tá uma meleca. E beleza. E a maioria das pessoas que são aprovadas tem lá seus calos que ficaram para trás. Eu sim, passei um monte de concurso. Todos eles falaram: caraca, meu, ainda bem que não perguntaram isso, isso e aquilo, que eu não saberia responder. E é assim, concurso é assim. Mas você tem que chegar, pô, brigando por vaga. Não dá para também esperar milagre. O concurso tem 8 matérias, tem três que você é um zero à esquerda. Não dá. Entendeu? Então, assim, é conta. A decisão é racional. Então, quando você pergunta assim: ah, como eu ter foco diante de tantos editais? Como é que eu concilio? Faça conta. Faz a conta. Quantas horas você vai ter para estudar? Quanto tempo que você vai ter para revisar? Para lá, não, Alex, pô, eu vi, realmente não deu, não. Olha, primeira semana, eu tô com uma mentoria aqui para mentoria coletiva, o pessoal do Auditor Fiscal do Trabalho. Primeira reunião que eu tive com a galera, uma galera. Pessoal, para lá, professor, é melhor videoaula ou PDF? Professor, que aquelas perguntas assim de gente mais perdida que azeitona em boca de banguela. Eu falei, pessoal, vamos lá, vamos botar os pingos nos is aqui. Vamos montar a nossa casinha, olha só. Vocês estão escolhendo o concurso mais difícil do CNU. Ah, são 900 vagas. É! Com 10, 20 mil bem preparados para a prova. Matéria pra caramba. Isso é para quem, digo quem já estudou, porque tem um monte de coisa nova lá, mas para quem já deu uma adiantada, para quem é rápido no estudo, para quem vai ter bastante tempo nesses 4 meses até a prova lá, 5 de maio de CNU. Não é para você que tá perdidão. Escolhe outro bloco, meu filho. Para cá não dá. Uma galera desistiu. Uma galera, perdi dinheiro, óbvio que eu perdi. Mas eu não iludo ninguém, galera. Eu não iludo. Se eu vivesse e iludir os outros, eu tava milionário nesse mundo dos concursos. Sou um dos caras mais antigos nesse mundo, conhecido pra caramba. Mas não, eu jogo a real. Falo, não quero dinheiro errado de ninguém, não. Não vendo ilusão. Esse concurso dá pra você, não, meu filho. Não, Alex, eu já estudei um pouco aqui, pô, vou ter tempo pra prova, então vambora. Agora eu tô aqui pra te ajudar. Então vambora. Vamos descer a lenha e vamos ver qual é. Vamos chegar brigando. Não dá para chegar ali numa briga, aí eu vou enfrentar um cara ali na rua, vou cair na porrada com ele. Eu vou olhar pro cara antes, né? Vou olhar pro cara e falar, pô, mais ou menos o cara tem mais de 40, eu tenho 53, ele não é novinho, senão vai me enfiar a porrada. Ele é meio barrigudinho que nem eu, ele não tem cara de todo sarado de luta. Acho que dá para cair na porrada com ele. Agora, se eu olho lá do outro lado, vejo o Anderson Silva. Fedor Emelianenko, para quem gosta de MMA, vai saber um dos maiores de todos os tempos. Se olha ali do outro lado, tem um troglodita ali me olhando, aquele Rodrigo Minotauro, um daqueles caras lá, Mike Tyson. Vocês acham que eu vou entrar numa briga dessa? É claro que não. É claro que não. Posso olhar até pro José Aldo, 1,60 m, baixinho, eu tenho 1,80 m, o cara ali baixinho, mas todo saradinho, com a cara de enfesado, aquelas orelhas parecendo uma couve-flor, né? Aquelas tudo estufada de jiu-jitsu. Aí eu vou olhar e falo, você tá louco, esse cara me quebra o meio, eu não vou entrar nessa briga não. Por que que em concurso você entra em concurso para ser espancado? Você não tem que entrar para ser espancado, você tem que entrar para estar na briga. Para tomar um soco, dar um soco de volta, tomar um pontapé, dar um pontapé, sair sem um pivô aqui, mas o cara também sair com um dente quebrado, um olho roxo. Você tem que entrar na briga. Não é para ser espancado. Só que a maioria dos concurseiros entram em concurso, parece que tá entrando com o Mike Tyson no ringue. Aí, Mike Tyson, beleza, hein? Tua mãe vai bem? É, vai ser espancado, meu filho. Então faça conta. Decisões, pessoal, na nossa vida. Claro que tem coisas que são racionais. Não estou falando igual era antigamente, ou como é ainda alguns povos e tal. Não, você vai casar com aquela mulher ali, tu nunca viu na vida, mas é que ela é uma boa pessoa. Ou então, não, tem que unir os reinos, não, porque a gente vai herdar uma fazenda e tal. Aí não, isso também não. Tem que ter um pouco de emoção, você tem que gostar da pessoa e tal, mas não é só gostar da pessoa. Tem que ter uma razão ali por trás. Não é só emoção. Concurso é a mesma coisa. Tem um pouco da emoção, tem que falar, não, esse concurso aqui me serve. Eu gostaria de trabalhar nesse lugar, nem que seja por um tempo. Eu preciso e tal, vou me empenhar, vou ter motivação. Porque também se você olhar para um concurso que você não se imagina trabalhando nele, você vai estudar como? Você não vai ter motivação nenhuma. Você vai olhar e falar, não, tem um lado emocional aqui da coisa, mas tem um lado racional.
o lado racional para você encarar aquele concurso ali. Senão, não vale, pessoal. Senão, não entra não, porque tu vai ser espancado, tá? E quando você fala de ter foco, pessoal, quando a gente pensa em concurso, às vezes o pessoal me interpreta mal, o pessoal acha que eu sou aquele cara que falo para vocês virarem um vegetal e acabou. Não falo isso não, porque eu sei que isso não dá certo. Mas você tem que viver em função do concurso, sabe? Você sabe que a atividade física faz bem para o seu concurso, para o seu rendimento no estudo, não sabe? Não, Alex, sabia não? Então tá sabendo agora. Melhor, atividade aeróbica. Então por que que você não está fazendo? Que aquilo lá vai te ajudar no estudo. Só que você tem que ver até onde ela tá te ajudando e até onde ela é desculpa para você não estudar mais. Porque tu ficar 2 horas, 3 horas na academia por dia, não precisa, né? Você poderia estar estudando. Agora, você fazer uma atividade aeróbica melhora seu desempenho, sei lá, um total aí de 2 horas por semana, por que que você não tá fazendo? Você não sabe que uma boa alimentação melhora no seu funcionamento cerebral? Não precisa virar um vegano, um Buda, não, não. Dá uma melhoradinha, né? Parar de estudar comendo fandangos, sabe? Dá uma melhoradinha no seu estudo. Você não sabe que melhora? Pô, Alex, eu sei que melhora. Então vamos melhorar a alimentação. Você não sabe que rede social, 99% dela tá te fazendo perder tempo? Então por que que você não tá com uma rede social enxuta? Enxuta mesmo? Só com ali com ouro, como diz o Aragonês, o ouro da Bahia ali para você, de informações para você estudar. Por que não se tá te fazendo mal? Se você se relaciona com pessoas que estão fazendo mal ao seu estudo, por que que você está se relacionando com elas? Se você namora uma pessoa que te sabota o estudo, por que que você namora essa pessoa? Tá vendo a história do emocional e do racional? É sempre assim, pessoal. Então você tem que viver em função do concurso. Se você precisa de dinheiro para se inscrever, para comprar materiais, para viajar para fazer prova. E se você não tem dinheiro de sobra aí, que eu imagino que ninguém, senão não estaria aqui, por que que você está trocando de celular? Se teu celular ainda dá para o gasto. Por que que você está trocando de carro se teu carro ainda dá para o gasto? Por que que você está comprando roupa nova? Você é ferrado, você é concurseiro, você não tira onda com ninguém, canso de falar isso em live. Aliás, tem até um corte que eu vi essa semana em algum podcast aí. Você é concurseiro, não tira onda com ninguém. Acho que era do como passei lá, era a chamada, né, da foto lá, da imagem lá do troço. E não tira onda mesmo, não. Você só tira onda depois que passa. Concurseiro não tira onda com ninguém. Então, assim, o teu mundo tem que girar em torno do concurso. É óbvio que, pô, tu tem que dar atenção à tua mãe, a teu filho, óbvio, óbvio, tá? Tirando obviedades, o resto das coisas gira em torno do seu concurso. Alex, eu não posso ter um momento de lazer e tal? Tem que ter. Senão você pira na batatinha. Ô, Alexa aqui. Alexa, cala a boca. Eu adoro a Alexa que fica aqui do lado. Toda hora que eu falo Alexa, ela entra ali. É bom, né, de poder mandar as mulheres calar a boca. Alexa, vai a merda. Ô, isso é bom pra caramba. Imagina se eu posso falar isso aqui em casa. Eu apanho, né? Então, você tem que entender assim, que se você não tiver um mínimo de lazer, beleza, mas é um lazer. Ir a um cinema, passear na pracinha, conversar com gente legal, tomar um chopinho. Entendeu? Pá, andar pela rua, passear com o cachorro, ver seus amigos de vez em quando, beleza. Senão você pira na batatinha. Mas, pô, não é pra ir pra balada, né? Balada complica, né? Tudo bem uma balada cada 6 meses, não tem nem edital aberto, tudo bem, pô, também, vai lá, Total Destruction e pronto. Agora, o mundo dos concursos tem que girar em torno de você. Tem que ser o seu foco. É uma fase da sua vida, pessoal. Pra muita gente é uma fase bem chata. Mas eu vou falar para vocês que há muitas coisas piores na vida. E se você acha que essa fase de concurso é a pior coisa do mundo, eu vou te falar uma parada. Você ainda vai viver coisa muito pior do que isso na sua vida. Em diversos ambientes. Emocional, é perda de gente querida, profissional, um monte de coisa. Você vai viver ainda muitas coisas muito piores. Você vai poder falar assim, pô, eu queria estar estudando para concurso, sabia? Tava bem melhor aquela época do que eu tô agora. E isso que é verdade. Alex, por que que eu tô estudando? Para você ter condições de encarar os reais problemas que virão na sua vida. Como eu sempre digo, galera, problema só tem um: saúde. Só saúde é problema. É problema bravo. Ué, são probleminhas que você resolve aqui ali, pô, tá com estresse aqui, outro ali e tal, no trabalho, perseguição, não tá bem com a sua mulher, com o seu marido. Tudo bem. São coisas que você vai resolvendo. Você vai resolvendo na sua vida. O problema é saúde. Ou sua ou dos outros. Resolvendo isso aí,
Tá, beleza. Eu tenho um grande amigo meu de infância, da minha idade, fiscal, de amigo, melhores amigos, meu irmão, que há uma semana descobriu que tá com câncer, maligno. Isso é problema. Isso é problema. Que ele vai resolver. Tá tudo lá certinho, vai tirar, vai resolver, parece que vai dar jeito mesmo. Tomara, meu irmão. Vai dar jeito. Isso é problema. O resto, galera, o resto a gente resolve. Só que por que que a gente estuda para concurso? Porque quando a gente passa num cargo, a gente tem a estabilidade emocional, financeira, profissional, para você falar, ó, problemas, vem em mim, que eu não tô facinho não. Eu vou bater pesado de volta. Eu vou saber resolver meus problemas. E se vierem problemas de saúde, você vai ter um plano de saúde melhor. Você vai poder comprar remédios. Você vai poder comprar, fazer exames mais rápido do que se ficar dependendo de algum órgão público, que infelizmente muitas vezes demora. Você vai poder ajudar seus familiares com uma saúde melhor. Você vai poder, ué. Esse meu amigo que é fiscal, tá no melhor hospital de onde ele mora, tudo do bom e do melhor. Por quê? Porque ele tem um bom plano de saúde. Porque ele é fiscal. 25 anos, 30 anos. É para isso que você estuda. Para você poder suportar melhor os problemas da sua vida. E outra coisa, quando você é aprovado, você melhora a condição de vida, não é só sua. Você melhora da sua família. Você melhora dos seus pais. Você melhora dos seus filhos, dos seus descendentes. Se o teu filho vai poder ter uma educação melhor, morar num lugar melhor do que o que você teve, você está melhorando o futuro dele. Ele tendo essa educação melhor, ele vai ter mais chances de vencer na vida do que você teve. Ele pode fazer merda, pode. Mas, pelo menos a oportunidade, ele vai ter uma estrutura melhor do que a que você teve. Provavelmente. O filho dele também. O outro filho também. Então você é toda uma linhagem sua, os seus descendentes vão usufruir de você ter lá atrás, uma época da tua vida, de alguns meses ou alguns anos, ter resolvido investir em concurso. Hoje, o meu pai, já contei essa história inúmeras vezes, meu pai foi bem pobre, nunca passou fome, mas foi bem pobre. Graças a estudar e tal, papá, concurso, virou engenheiro, conseguiu dar uma vida melhor para mim e para meus irmãos. Eu, graças a isso, ter estudado em escola particular, ter feito escolas boas, escola militar, depois o UFRJ e tal, papai, ele poder ter bancado lá os cursinhos presenciais que eu fiz na época, viagens para fazer concurso, tudo, apostilas que eram. Pessoal, estudar para concurso era caro pra caramba, tá? Não era esses preços ridículo barato pra caramba que tem hoje, não. Era caro pra caramba, tá? Era muito caro. Em 2005, eu fiz uma conta que ninguém estudava para fiscal gastando menos de 10 mil reais. Em 2005, 18, 19 anos atrás, 10 mil reais naquela época, quanto que seria hoje? Era muito caro estudar. Hoje em dia é muito barato. Meu pai me bancou. Por quê? Porque lá atrás ele passou, saiu da pobreza porque ele passou no concurso e pôde me bancar. Hoje, meu filho tem 10 anos, mas eu dou uma vida para ele muito melhor até do que meu pai pôde me dar. Se ele vai fazer merda ou não, eu não sei. Obviamente, eu e minha esposa nos empenhamos em dar uma boa criação para ele. Eu sou durão, eu não sou esses pais relapsos aí e tal, não. Eu sou, claro, amo meu filho, tava. Hoje lá, aniversário dele e tal, beleza, sou carinhoso com ele pra caramba, ele é um grude comigo, é um grude, grude, mas ainda bem, mas na hora que eu tenho que ser firme, eu sou. Porque tem que ser. Eu tenho que ser durão. Não, espanco, óbvio que não. Mas, pô, eu tenho que ser durão com ele. Se ele souber aproveitar a boa criação que a gente dá pra gente, todas as oportunidades que a gente dá pra ele de morar num condomínio legal, de estudar numa escola boa, de fazer inglês, de fazer o que ele quiser. Ele vai ter muito mais chance ainda de ser melhor do que eu ainda. Os filhos dele, mais ainda. Então vocês têm que entender que quando você melhora de vida profissional e financeira e tudo mais, isso vai para os seus descendentes. Pode ser que alguém não aproveite, mas eu prefiro apostar no futuro do meu filho dando todas as condições para ele do que não dando. Óbvio. Entendeu? Então, será que eu teria vencido na vida do jeito que eu venci e tal? Eu estaria aqui hoje com vocês. Se eu ainda continuasse morando lá do lado do Morro do Dendê, onde eu morei até os meus 4 anos, não sei. Na Ilha do Governador, não sei, ué. Não sei. Por que que eu tive muito mais condições? Porque meu pai fez isso para mim. Por que que eu tenho mais condições de dar para o meu filho do que. Porque eu também estudei, também fiz minha parte. Então, quando você estuda, faz concurso e tal, você está ajudando a sua família toda. Não é só você. É toda uma linhagem. Alex, eu nem tenho filho. Caramba, eu também, quando eu estudava e tal, não tinha filho, não. Eu sou fiscal há 28 anos. Meu filho tem 10. Eu também não. Fui ser pai com quase 43 anos.
Quando eu estudei para concurso passar para cá, nem a Andréia eu conhecia. Nem minha esposa, entendeu? Mas fui lá, ó. Estudar não. Um dia eu quero ter filho. Um dia eu vou ter filho. Ó, eu fazia meu mapa dos sonhos, ó. Botava até foto de uma criança, ó. Tá aqui, ó. Vou mostrar. Claro que eu botava um moleque meio parecido comigo, né? Não ia botar um moleque mais negrinho, um japonesinho, um lourinho de olho azul, que senão ia ter alguma coisa estranha, né? Olha aqui, ó. Ó, meu mapa dos sonhos aqui. Ó, meu moleque aqui, ó. Isso aqui é de uns 3 anos antes dele nascer. Eu nem era casado com o André. Aqui, ó. Tá aqui. Até que nasceu mesmo, parecidinho com a foto. Eu escolhi bem a foto. Era meu sonho. Estudei pra caramba pra dar isso pra ele. E não foi só estar pra concurso, não. Eu tô aqui com vocês hoje. Tenho 7 livros escritos. Quantas coisas já fiz nesse mundo dos concursos? Já ganhei um dindinzinho também, fora do meu físico. Por quê? Porque eu quero dar uma vida melhor pra minha família. Isso é pra você, cara. Meirelles, você é muito ganancioso. Não, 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 não. Ganância é diferente de ambição. Ganância é passar por cima dos outros. Isso eu não faço. Quem me conhece sabe disso. Eu tenho ambição. Eu tenho. Lá atrás eu botei na cabeça que eu ia ser o cara número um do mundo fiscal. Eu acredito que eu seja. Há uns bons anos já. Entendeu? Então, isso foi uma ambição que eu tive. Só isso. Quero chegar. Quero. Todo mundo tem que ter uma ambição na vida, pessoal. Eu posso ter. Hoje em dia, meu filho deve ser. A ambição dele deve ser virar o melhor jogador de Fortnite. Tudo bem. Não faz mal nenhum. Então você tá aqui para você entender que você vai passar um período chato, mas que vale a pena, galera. E também, na boa, galera. Vamos tirar também toda essa história assim, de heroísmo, de não sei o que, porra nenhuma. Sentar a bunda na cadeira, estudar tantas horas e tal. Qual o problema disso? Sabe, é chato, é. Mas chato mesmo. É ficar o dia inteiro trabalhando de pedreiro, cortando grama, cortando, colhendo café, trabalhando na lavoura. Isso que é chato. Chato é não ter dinheiro. Ver algum parente seu próximo morrer porque não teve dinheiro para tratar. Chato é teu dente tá doendo, você não tem dinheiro para ir ao dentista. Tem um monte de coisa chata na vida, pessoal. Estudar é chato. Mas, ó, também nada demais não, né? Vamos lá. É bem melhor do que a maioria dos trabalhos que tem por aí. Sentar e estudar. Qual o grande problema disso? Senta, estuda, vai ali, pega uma cadeira. Pega ali, fica ali vendo a videoaula, Aragonê lá com suas brincadeiras, você fazendo suas anotações, pegando todo o conhecimento dele lá. Fazendo questões aqui e ali, toma porrada num concurso, depois no outro você passa, beleza, pronto. Nada demais. Melhor que encarar o Mike Tyson no ringue, vai por mim. Pessoal, tem like no vídeo, tá? Como eu já falei no início aqui, o próximo Domingão do Meirelão vai ser só no dia 10 de março, eu ficarei 4 semanas fora, tá? Minha última live vai ser essa semana para quem estuda pro AFT, tá? Provavelmente vai ser quarta noite. Sexta tardinha viajo pro carnaval e depois do carnaval trabalho 2 dias e vou viajar de férias. Deixa eu só ver, pessoal, se no meu iPad aqui, eu não esqueci de falar nada. Não acredito que não. Pessoal, deixa eu ver aqui agora o máximo de perguntas que eu consigo responder de vocês, tá? Espero que não dê pau do chat, que semana passada deu, perdi tudo. Então, agora aqui por enquanto tá tudo bonitinho, ó. Pessoal, mande suas perguntas. Então aproveita e deem like no vídeo. Eu não joguei praga ainda não. Daqui a pouco eu jogo, hein? Daqui a pouco eu jogo, hein? Quem não der like neste vídeo, você. Que tá planejando estudar igual um doido o carnaval inteiro, você não vai conseguir estudar. Porque lá embaixo vai ter um bloquinho de carnaval infernizando tua vida de noite. Não vai ser o bloco do CNU, não, hein? É bloquinho de carnaval mesmo. Vou infernizar tua vida só de música chata. Você vai ficar o carnaval inteiro chorando de raiva, com ódio, sem conseguir estudar e você achava que ia estudar. Para você não ter o bloquinho lá te pentelhando, é só dar like no vídeo. Escolha sua. Você que sabe. Você que sabe se você quer dar ou não. Pessoal, vamos lá. Deixa eu ver o que tem de perguntas aqui, ó. Rafa, o que acha de se inscrever num cargo, mesmo que seja na re região que não se quer trabalhar, na possibilidade de haver vagas onde se mora? Pô, Rafa, teria que ser alguma situação bem específica, né? Geralmente você já tem ideia de onde você vai trabalhar naquele cargo ali. Se você está falando que não tem nem previsão de onde está, vai que um dia abre alguma coisa. Aí eu vou voltar a fita aqui para você, Rafa. Por que se prender aonde você está? Por que não ir lá para aquele cargo? Vai para lá. Ah, Alex, não, não vale a pena. Pô, eu fiz a conta aqui eu ganho 3 mil, lá eu vou ganhar 5, só que lá, pô, aqui eu moro com meus pais, eu não gasto, lá eu vou ter que alugar apartamento para nós. Tudo bem, aí a conta não fechou.
mira num outro concurso maior. Volto às mesmas palavras. Cuidado com o seu bairrismo. Cuidado com essa história de, ah, não quero sair daqui. Não tem isso, pessoal. A gente vai para onde a vida manda. A vida é de nômade mesmo. Paulo Castro perguntou se o envio deu certo. Sim, mandei no correio para você, Paulo. Foi segunda-feira. 2 horas e meia de fila no correio. Por isso que eu levei um mês para te levar, te mandar o livro que estava aqui no, no. Que você ganhou no sorteio. Foi mal, o atraso. É, Pablo, você acha que. Pablo, você acredita que o Sesgranrio vai mudar muito a forma de cobrança do CNU? Porque eu estou fazendo muita questão CESP, FGV, FCC. Pablo, cara, isso é muito achismo, cara. Não tem como dizer, entendeu? Pô, Sesgranrio sempre foi decoreba. Mas toda hora lá, a ministra lá fala que, pô, que quer uma prova com questões mais inteligentes, estilo Enem e tal. Que o Sesgranrio já fez Enem também, então tem essa experiência. E aí, vai vir aquela prova decoreba do Sesgranrio ou uma prova mais inteligente? Hoje eu acredito numa prova mais inteligente. Agora, o que é o inteligente? É inteligente com questões mal feitas, igual a FGV faz toda hora? Ou é o inteligente, inteligente mesmo, questões bonitas de fazer, igual um Enem da vida? Aí é outra coisa. Não sei. Isso é uma coisa, Pablo, que não está a seu alcance. Você tem que se preocupar com aquilo que está a seu alcance. O que você tem que preocupar? Estudar o máximo que der. Alex, o que eu faço de questões? Sesgranrio, quando tiver. Vunesp, Carlos Chagas, Instituto AOCP. Pô, Alex, mas de vez em quando eu gosto de fazer umas GVs, um Sebrasp aqui e tal, para pegar um pouco mais pesado, né? Vai que o Sesgranrio pega. Beleza, cara, tanto tempo faz. Questão, pessoal, questão nunca é demais. Questão é o objetivo da sua vida de concurseiro, é fazer o máximo de questões possível. Então, vai fazendo questões, vai fazendo. Márcia, me inscrevi no Bacen, Petrobras, CNU, Inmetro e Fiocruz. O que dá para conciliar? Tua sanidade mental não dá, Márcia. Não dá. Tá. Para começar, Banco Central é concurso nível auditor da Receita Federal. Então, ou você é muito bem preparado para encarar um Banco Central, ou nem deveria ter se inscrito. Primeiro ponto. Petrobras com CNU, difícil pensar em conciliação aí as áreas, tá? Em metro, mesma coisa, Fiocruz. Caramba, Márcio, na boa, escolhe um concurso. Escolhe. Para, para. A não ser que algum desses aí, tirando o Bacen, que é bem à parte mesmo, algum desses outros quatro tenham muitas coisas parecidas. Aí eu já desconheço, tá? Eu já não sei. Não tenho conhecimento, não vi os editais para saber. Fernando, estou 1 ano na pegada de estudos para auditor e acho pouco. É pouco, tá, Fernando? É pouco mesmo. Auditor fiscal é pouco tempo, 1 ano. Eu sempre falo que. Eu não lembro, nos últimos anos, ter visto alguém que estou menos de 2 anos para passar num concurso mais pesado. Não estou falando de prefeituras menores, não. Concurso puxado de capital, Receita Federal, Cefaz, algum estado aí, é pelo menos 1 ano e meio de um bom ritmo de estudo para começar a encarar. Raquel, em que realmente devemos focar de finanças públicas para o CNU? Raquel, finanças públicas, metade daquele conteúdo ali, dos conhecimentos gerais ali do CNU. É o pior custo-benefício que tem, tá? Não interessa o bloco, é o pior custo-benefício que tem. Agora, tem até um bloco que pega mais pesado em finanças públicas, acaba englobando, beleza, já estuda para um para o outro. Os outros 7 não. Agora, tem uma parte ali que é mais fácil, em 10 horas, sei lá, de videoaula você assiste e faz exercício, e tem uma parte ali de receita e despesas, e a parte ali final de lei de responsabilidade fiscal, aí já eu só estudaria se fosse, sei lá, se não tivesse mais nada para estudar. Entendeu? Eu deixaria mais por último mesmo. Mas eu não sou nenhum especialista, não. Prefiro que você pergunte para algum professor da área, tipo o Anderson, meu amigo aqui, que ele vai poder, Anderson Ferreira, né, que é professor de AFA, vai poder te falar melhor. Eu posso falar bobagem. Mas a lei de responsabilidade fiscal eu deixaria por último. Se caírem 18 questões da LRF, não me xinguem. Eu, Alexandre Meirelles, deixaria por último. Se é que eu ia estudar. Ó, digníssima concurseira tá falando, trabalhar meio turno é vida, isso mesmo. O pessoal tá falando que a voz tá legal, que bom, pô. Marcos André, não está disponível ainda o seu livro como está para concurso. Tem previsão para quando terá? Marcos, eu já pedi mais de uma vez para editora para eles imprimirem mais, tá? Eles estão demorando realmente. É a quinta edição. Obrigado por perguntar, tá? Eduardo, qual o cargo do CNU fazer quem estuda para fiscal? Pô, Eduardo, não sei que você tenha alguma daquelas formações ali, mas se você estuda para fiscal raiz, aquele conteúdo mais raiz de fiscal,
A meu ver, nenhum. Passou sem nenhum. Estuda para concurso mesmo do fiscais. Raquel, o negócio é começar a trabalhar no serviço público. A pressão externa diminui consideravelmente, com certeza. Deixa eu ver o que mais tem de pergunta aqui, ó. Alex, trabalho no Correio e só tenho nível médio. Qual devo fazer, CNU ou Caixa? Pô, Alex, se você não tem base. Alex, cala a boca. Alex, toda vez que eu falo Alex, dá merda com o Alex. Se você não tem muita base para encarar o CNU, cara, eu já ia estudando para Caixa, tá? Nina, estou esperando o TJ Minas Gerais e recentemente saiu o edital da Câmara de BH. Dei uma olhada na matéria, achei muito pequena e parecida com o que já estudei. Tô delirando de pular de área assim. Nina, decisão racional, faz a conta. Quanto falta para você estudar para a Câmara de BH? Se você acredita que você consegue chegar bem preparada, matematicamente, provado matematicamente nas suas continhas aí, de quantas horas você vai assistir, quantas páginas você vai ler e tal, não deixa passar não. Agora, pô, Alex, eu vou chegar meio bamba, então deixa passar, foca no TJ Minas, vai chamar a gente pra caramba, muito provavelmente. Foca no TJ. Raquel, você acha que depois do CNU dá tempo de focar em um desses tribunais que você mencionou? Vai depender, né, Raquel? Vai depender de quando vão sair os editais. Mas assim, você vai fazer o CNU? Estuda pro CNU, prova daqui a 3 meses. Depois você vê o que que acontece. Não dá pra você. Não dá pra conciliar, entendeu? Aí não dá. Gustavo, professor, não aguento mais ficar em dois, três para concurso municipal com uma vaga. Já aconteceu 4 vezes. Como manter a motivação? É muito frustrante. Gustavo, primeira coisa, realmente concurso municipal, às vezes com uma vaga, aí chamam dois, três e tal, ou chamam só um. É chato você ficar batendo na trave. Agora, pensa em focar em concurso com um pouco mais vagas também, né? Dependendo, Gustavo. Vamos pensar aí, Caixa Econômica, TJ. Vamos focar. Pessoal, TJ São Paulo tem concurso quase todo ano. Pelo menos cada 2 anos tem. Chama a gente pra caramba. Tem o TJ São Paulo capital e o TJ São Paulo interior. Se você tem aquele preconceito com São Paulo, lugar horrível, pô, poluído, engarrafamento, o clima é uma merda, custo de vida alto, é tudo isso mesmo, tá? É tudo isso. Não vou tirar essa impressão, é tudo isso mesmo que você falou. Mas tem o TJ São Paulo do interior, caramba. Tem um do interior, aí tu, pô, custo de vida mais barato, menos violência, não tem trânsito. Você já viu aquelas relações assim, melhores cidades do Brasil para se viver? É quase tudo no interior de São Paulo. Jundiaí esse ano ficou em segundo de novo, minha cidade. Quase tudo ali, tem TJ aqui, ué. TJ Campinas. Vai lá, ué. Pessoal falando custo de vida em Brasília. Pessoal, Brasília, o custo de vida alto é, para quem mora em Rio, São Paulo, BH, esses lugares mais caros assim, que é caro em Brasília é moradia. O resto não é caro, não. O resto é um custo de vida mais alto que a média do Brasil, mas menos caro, bem menos caro que Jundiaí, por exemplo. Moradia em Brasília que é complicado. Deixa eu ver o que mais tem. Aqui de perguntas, pessoal. Deixa eu ver o que tem de pergunta aqui, pessoal. Manda suas perguntas aqui, acho que vai dar tempo, hein? Será que vai ter CNU todo ano? O Eduardo falou. Bem, é um projeto do governo, né? Só não sei se vai dar tempo de ter outra este ano. Eu já acho que não. Já acho que deve ficar primeiro semestre do ano que vem. Mas vão ser outros órgãos, aí eles vão aprender com os erros. É normal haver erros agora. Aí não dá muito para saber. Só que assim, galera, parem de pensar só no. Ah, será que vai ter CNU 2, CNU 3? Pô, vai ter um monte de outros concursos que não vão estar no CNU. Entendeu? Vamos pensar na próxima vida aí.
Deixa eu ver o que, que mais tem aqui. Ó, o Fernando falando que terminou o namoro para estudar. Se o namoro não te fazia bem, você fez certo. Depois aparece coisa melhor. Aline falando, ó, me apaixonei por um colono de 1,86 m. Pô, cara alto, hein? Mas preferi os concursos a ele. Quase morri, mas não morri. Verdade, não morre não. Só morre quem é doido. Você sofre, mas não morre. A única meleca, pessoal, de separar, terminar, é quando tem filho. Aí realmente não estou falando que ninguém tem que ficar com alguém que não gosta, que não suporta, porque tem filho. Não, tem que separar, tá? Agora, eu concordo que tendo filho tudo complica. Agora, não tendo filho, pish, se não tá te fazendo bem, meu filho, vai embora. João Paulo, quem não tem nível superior fica restrito a poucos concursos? Ficam poucos concursos e geralmente ganhando pouco. Tá? Tirando alguns TJs da vida, vai ganhar menos sim. Você tem que tirar um nível superior. Hoje em dia não tem mais motivo para alguém que tem um mínimo de condições financeiras não ter um nível superior. Se tira um tecnólogo aqui no GRAM gastando menos de R$ 100 por mês, tá? Em um ano e meio, porra, tudo online, não precisa se. E não precisa nem ficar esperando o semestre começar. Hoje é 4 de fevereiro, domingo à noite. Se você vai agora, se inscreve, amanhã você já tem aula para assistir. Em um ano e meio você tem um diploma debaixo do braço, faz uma pregada de concurso. Ufa. E ainda escolhe um tecnólogo com matérias aí mais parecidas, você vai aproveitar para o teu concurso. Pô, não, vamos fazer curso superior, pessoal. Hoje em dia tem mais essa de não ter curso superior, não. Só quem realmente, pô, não tem a mínima condição, gente pobre realmente pra caramba, aí, óbvio. Mas para quem tem o um mínimo de condição, você tem internet, tá aqui num domingo à noite perguntando isso, é porque você tem condição. Apertando, tem. Eduardo Alves, você faria o FT na sua época? Pô, eu fiz uma cagada, sabe, Eduardo? Eu fiz o concurso do Auditor da Receita em 94, eu não passei por uma questão. Logo em seguida saiu um edital de Auditor Fiscal do Trabalho. Só que ele era restrito, teve formações restritas. Aí teve uma galera que falou assim, era vaga pra caramba. O pessoal falou assim, não, vamos entrar na justiça, que não pode ter essa restrição e tal. Eu falei, ah, não vou ganhar essa porra, e não fiz. Pô, cara. Fiz cagada, sabia? Um monte de gente que sabia menos que eu passou naquele concurso, virou fiscal do trabalho e depois liberou para qualquer formação, até impugnaram essa parte do edital, alguma coisa assim, não lembro direito. Mas eu me lembro que eu tinha um colega que era engenheiro, uma coisa assim, que entrou, passou e foi. Eu falei, não fiz, dei mole, podia ter feito. Deixa eu ver o que que tem aqui, ó. Silvia Helena, o e-book para concursos fiscais é muito bom, obrigada. Ah, para quem estuda para concurso de área fiscal, controle e gestão, tá aí um e-book gratuito para você baixar. Obrigado, Silvia. Foi meu segundo livro que é de graça para vocês. Emerson Concurseiro, eu devo focar em um cargo específico ou em disciplinas básicas? Emerson, você começa pelas disciplinas básicas daquela área que você está mirando. É por elas que você começa. Geralmente não são as específicas, tá? Fernando, quando eu entrar para fiscal, eu vou arrumar uma delegada e vou casar. Rapaz, delegada? Tem que ser delegada mesmo? Então tá bom. Paulo Castro, você tem quantos anos, professor? 60? Porra, tu tá de sacanagem, né? Se eu soubesse, não tinha mandado o livro para você que tu ganhou no sorteio. 60? Tá de brinquedo, e vimi, né? 7 a menos. Porra, já tô me achando velho. Falar que eu tenho cara de 60 é Flórida, hein, Paulo? Brincadeira, hein? Achei que tu me dava valor, pô. Aliane, para quem é advogado tem mais chance a FT, só será muito bom em advocacia trabalhista, que é do direito do trabalho, fora isso não. Você fala gostoso, a série Impuros se passa no Dendê dos anos 90, exatamente, lá no Morro do Dendê. Eu vi, eu gosto da série. Não vi a última temporada, as outras eu vi, eu tenho que ver. Maurício do Carmo, quais os concursos de fiscal para quem tem tecnólogo? Os federais, né? Auditor e analista, entre aspas, da Receita, auditor do trabalho, 22 dos 27 estados e várias prefeituras, apesar que nas prefeituras já começa a ter muito mais limitação para tecnólogo, tá? Mas é concurso, os maiores, praticamente todos, aceitam tecnólogo. Sou rodeado de fiscais tecnólogos.
Deixa eu ver o que que tem de pergunta. Tem pergunta que eu tô pulando, tá, pessoal? Que eu já respondi. Digníssima. Faz uma live dando real sobre concurso com provas de títulos. Quem não tem nada além da graduação tem chance? Quem só tem título de eleitor, que nem eu, ainda é vascaíno, não vê título há 50 anos? É, assim, digníssima. Depende do concurso. Tem concurso que, pô, muito pouca vaga, e mó galera tem título, e você não tem, aí já complica. Agora, o concurso que tem um tanto de vagas, tem um pouquinho de pontuação para título. Se você, sei lá, vou dar um chute aqui, tá? Sei lá, eram 50 vagas. Aí você ficou em 45. Aí a galera de título vai te passar. Agora, pô, se tu ficou em 35, 40, a galera não consegue te passar. Entendeu? Então, assim, só que cada vez mais estão pedindo títulos e concurso. E tá fácil você tirar, dependendo do concurso, para a maioria deles, tá fácil você tirar uma pós, entendeu? Uma especialização. Você faz pós aqui no Gran baratinho, todo online, em 6 meses. 6 meses você tira uma especialização, entendeu? Então, já tá valendo a pena você pegar uns pontinhos a mais naquilo ali, sabe? Agora, não vou fazer mestrado, não. Aí não, louco, esquece. Faz isso não, só depois de passar, se quiser, que é loucura. Eu fiz mestrado. Lucivânio, audioaula é uma boa opção para quem está em translado para o trabalho? Lucivânio, se for de coisa que você já estudou, você está revisando, sim, muito bom. Aqui no Gran você tem o audiobook, bem legal. Agora, aprender coisa nova, não entra, cara. Não entra, é difícil, vai distrair, não vai render teu estudo. Mas para revisar é bom. Renan, estudar para o concurso do CBMDF, Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal e Corpo de Bombeiro de Minas Gerais, oficial fisioterapeuta, ao mesmo tempo, o que que acha? São matérias diferentes. Renan, eu não sei quais são as matérias que estão em comum diferentes, eu não sei a época dos editais de cada, eu prefiro ficar calado, não vou falar merda. Prefiro que você pergunte isso para alguém mais especializado nessa área. Emerson, como faço para contratar o curso pro FT com o Gran Cursos? Você pode comprar tanto o curso isolado quanto fazer assinatura. Agora, Emerson, vamos lá. Você já está estudando há um tempo e vai encarar o FT, que é o Gran para melhorar seu estudo, é uma coisa. Não, Alex, estou começando agora, a prova daqui a 3 meses. Esquece. Não faz isso, não. Estuda para outro concurso. Isso aí passou. Ana, tenho a guarda da minha filha e caso eu seja aprovada e tenha que mudar de estado, isso dificultaria a visita do pai dela. Isso seria um motivo para remoção e retorno para o estado de origem? Ana, eu prefiro não dar opinião, porque eu posso falar bobagem. Eu não sei não. Eu não sei disso não, tá? Marcelo, espero em 2024 ser aprovado e conhecê-lo pessoalmente. Vai ser um prazer, Marcelo. Deixa eu ver o que tem de perguntas aqui, pessoal. Algumas aqui não. Silvia Helena, água de coco do Brasil igual da Tailândia? Sei lá, eu tomava água de coco lá direto. Acho que é a mesma coisa. Cada pergunta. O Red Bull não. O Red Bull lá é o original. O Red Bull veio de lá, né? O Red Bull de lá é um vidrinho assim, parece aqueles whiskyzinhos de motel. Jesus amado, bicho é turbinado. Tanto que ele é até proibido vender no Ocidente. Eu não gosto de tomar, não. O bicho é doido. Pessoal, realmente não deu tempo de responder todo mundo, não. Ficou uma galera aqui para trás, pessoal. Eduardo Alves, STN é o mais difícil do Brasil? Não entendi, não. Mas eu não entendi a sua pergunta, Eduardo. Deixa eu ver que mais. Marcelo, você acha uma boa escolher um concurso mais fácil que paga menos para começar? Já falei, Marcelo, rebobina a fita aí. Ayrton, você sabe dizer se ao acabar o tempo limite de inscrições vamos poder ficar sabendo quantos inscritos tem em cada bloco? Eles vão divulgar? Sempre estão divulgando direto, sim. E Ayrton, faz diferença nenhuma, vai por mim. 90 e poucos por cento é doador de taxa de inscrição.
Fonseca, estudar por resumos para o CNU nessa altura do campeonato é uma boa opção? Só o resumo de coisa que você nunca estudou? Muito superficial, né, Fonseca? A não ser que seja uma matéria que vale menos e tal. Felipe, vai ter live turistando na Tailândia? Não, não. Não consigo levar equipamento para lá. Não dá para fazer live do celular. Não dá, não. Não dá, não, cara. Até queria fazer, mas não dá, não. Vou fazer uns videozinhos pro meu Instagram, Prof. Alexandre Meirelles, para matar vocês de inveja. Melk, derrubar o porte de arma dos AFTs. Melk, essa semana eu fiz uma live aqui bem legal para quem vai fazer AFT. Pessoal, assista a live que eu fiz com o Flávio Nunes, nosso professor de SST. Ele deu uma dica boa de prova discursiva. Só quem vai fazer o AFT, tá? O fiscal do trabalho. Fiz essa semana com ele. Não lembro que dia foi, quarta, quinta, sei lá. Muito boa. Assista, põe lá acelerado, 1,75. E o Flávio, ele falou isso, que eu não sabia. Ele falou que aquela semana, acho que essa última semana mesmo, parece que agora a AFT não tem mais pó de arma. Eduardo Alves, a AFT começando hoje dá tempo? Não, de jeito nenhum. Só se. O que é começando hoje? Alex, eu já estudei pra caramba na minha vida e eu tenho 3 meses livres e eu estudo 8 horas líquida por dia. Isso é uma coisa. Alex, eu tô meio novato no mundo dos concursos. Não, tá de brinquedo e mim, meu amigo. Não, não. É digníssima. Qual formação acadêmica é mais vantajosa para as carreiras fiscais? Um diploma de nível superior. Vale mais a pena redirecionar a carreira ou investir em títulos na carreira já iniciada, mesmo que seja de outra área? É, olha só, digníssima, vamos lá. Se você já tem um nível superior, esquece fazer outro. Bobagem, tá? Vai com o que você tem. Se você pensa em ter fazer algumas pós aí para ganhar uns pontos em títulos e alguns concursos, hoje em dia, como é muito mais fácil, é muito mais barato, vale a pena. Escolhe aí alguma que tenha mais a ver aí com alguma coisa sua. Por exemplo, se você estuda para a área fiscal, tem umas duas, três pós aqui no GRAM de área mais de auditoria, que ao mesmo tempo você vai estudar contabilidade, auditoria, direito tributário, direito constitucional, entendeu? Você já vai, algumas coisas exatas, você vai estar fazendo uma pós te ajudando no concurso. Beleza, maravilha. Agora sim também. O principal é estudar para o concurso, sabe? Com o diploma que você tiver. Fábio, qual a melhor forma de revisar? Questões ou áudios PDFs? Fábio, não tem uma resposta para isso. Tem tópicos que você vai achar melhor fazer questões, tem tópicos que você vai ter que dar uma revisada na teoria. Tem uma live aí na descrição deste vídeo. Pessoal, fiz ano passado, fiz uma série de 11 lives de como estar para concurso. É um mini resumo do meu livro, como estar para concurso. Tá aí na descrição deste vídeo. De grátis, tá aí no YouTube do GRAM. Tem uma lá só sobre revisões, assista, põe lá 1,75 e manda bala na live. Você só precisa assistir a live enquanto tiver PowerPoint. Vocês adiantam assim até aparecer a tela, o primeiro slide do PowerPoint. Que o início todo é boa noite, beleza, tá, blá, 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 aí põe o início. E depois, quando acabar o PowerPoint, é quando você para, porque aí o resto é eu respondendo a galera que estava ao vivo assistindo. Então vai dar ali, sei lá, cada live de uma hora e meia, assim, 40 minutos acelerando, você vai assistir. Caramba, Ana, você bateu o recorde de copia e cola da sua pergunta aqui. Jesus amado, faz isso não, Ana. Meirelles para presidente do Vasco. Oh, quem dera que eu pudesse parar de ganhar dinheiro para ser presidente do meu time. Eu seria mesmo. Mas não dá, né? Eu não posso viver disso, não ganho dinheiro. E nem posso ser fiscal sendo isso. Eu acho que não posso, sei lá. Aliás, pode sim, tá? O candidato que perdeu a última eleição para presidente do Flamengo é um auditor da Receita. Ele consultou lá a corregedoria e falaram que ele podia sim ser presidente do Flamengo, que era não remunerado, parará lá. Eu falei, então, pode sim. Mas não dá, não dá, não tem como me dedicar a isso. Moro em Jundiaí, o Vasco é no Rio, também nunca seria eleito. Mas gostaria, seria legal. Eu ia envelhecer 50 anos em 3, né? Mas tudo bem. Ana, olha, por favor, Ana, nunca mais faça isso que você fez. Você copiou mais de 50 vezes uma pergunta de 6 linhas aqui. Não faz isso, eu não consigo ler as mensagens. Não faz mais isso, não, por favor. Jesus, eu não consigo, pessoal, mais ler pergunta porque a Ana dominou todo o chat. A Ana e o Fábio Matos fizeram o favor de cada um copiar 50 vezes a mesma pergunta. Simone, quero comprar um curso com vocês. Como faço? Aproveita os últimos dias que ainda está no resto da promoção do início do ano. Entra em grancursoonline.com.br. Primeira coisa que vai aparecer lá é fazer uma assinatura. A melhor coisa é fazer assinatura. Pessoal, não pega curso isolado, não. Assinatura abre tudo para você.
João está me perguntando quais os maiores aprendizados da vida até o momento. Você sabe, João, que eu tenho um canal meu do YouTube, é Prof. Alex Meirelles. Tem uns 3 anos que eu não ponho vídeo lá. Devo ter uns 120, 130 mil inscritos. Eu nunca nem pedi aquela plaquinha de 100 mil inscritos para o YouTube. Relapso meu. Eu preciso desleixo meu mesmo. Eu já pensei, sabia, em fazer uma série assim de coisas da vida e tal, papá, mas eu não sei. Sei lá, fico me achando uma coisa meio demitido, né? Só porque eu tenho 53 anos, vou ficar dando ideia da vida para os outros. De vez em quando eu falo aqui com vocês. Pessoal, olha, acho que deu aqui para responder quase todo mundo, tá? Deu para estar a maioria para vocês. Elton, vai ter concurso da Polícia Federal para nível médio em 2024? Elton, não sei, cara. Não sei como é que tá essa notícia, não. Lara, o que acha do TJ no Mato Grosso do Sul? FGV, a banca. Lara, eu não fiquei sabendo desse edital. Se vai sair o edital, se já saiu, manda bala. Concurso pro TJ, manda bala. Muita gente não vai para Mato Grosso do Sul fazer a prova, é a cara a viagem. Então, manda bala. Se você já tá aí ou consegue ir para lá, pagar a viagem, faz, pô, mas estuda mesmo. Pessoal, assim, sinceramente, umas 3, 4 pessoas dominaram todo o chat, copiando 50 vezes a mesma pergunta. Tá difícil achar outras perguntas que não seja desses quatro aqui. Pessoal, acho que assim, eu, sinceramente, desculpa. Se vocês olharem o chat, eu não consigo nem olhar direito. Tá tudo copiado, repetido. Arthur, dá para conciliar a FT e Ana? Não. Só se Ana é o nome da tua mulher. Arthur, se a Ana não for o nome da tua mulher, não dá para conciliar, tá? A FT é foco exclusivo, pessoal. Qualquer cargo do senhor, ainda mais o mais difícil de todos. Pelo amor de Deus, pessoal. Pessoal, acho que deu para. Márcia, você faz São Paulo, continua parado? Sim. Paradão. Estuda para área fiscal. Rodrigues, como seria o processo para estar para concurso em série? Foi o que eu expliquei no início, Rodrigues. É fazer um de cada vez. De preferência, um parecido com o outro. E não em paralelos. Dá para dois, três ao mesmo tempo. Isso que não dá, isso é loucura. O Fábio pediu desculpa. Tranquilo, Fábio. Vida que segue. Pessoal, acho que deu para conversar bastante aqui com vocês, tá? Este foi meu último domingão no Merelão por um bom tempo. O próximo vai ser só no dia 10 de março, daqui a 5 semanas. Como eu falei aqui no início, eu vou viajar. São 7 anos sem sair do Brasil. É minha lua de mel com a minha esposa. Nós casamos 11 anos atrás e vai ser a minha lua de mel com ela agora. Que agora que a gente vai poder viajar realmente. Então eu mereço meu descansozinho. Vou continuar antenado no mundo dos concursos, ajudando a galera lá na mentoria da UFT e tudo mais. De olho aqui em tudo, mas não vou estar fazendo live e tal. Realmente eu preciso descansar um pouco minha cabeça aí. Muitos anos sem viajar para fora. Vou para a Tailândia, quarta vez que eu vou lá, da minha esposa a segunda vez. Vamos para o Camboja também. Para ela vai ser, para mim vai ser a segunda vez, para ela a primeira vez. Mas vai ser uma viagenzinha boa lá para a gente relaxar um pouquinho. Estudei para isso, né, pessoal? Estudei para isso e eu desejo que vocês estudem muito também para um dia poder ter essas alegrias na vida de vocês. Pessoal, assim, é difícil manter o foco com muitos concursos rolando ao mesmo tempo, que é o tema da live. Mas foque. Foque, concursos parecidos. Não sejam doadores de taxa de inscrição. Estudem pra caramba, mantendo a sanidade mental aí, pelo menos um pouquinho dela ali e tal. Não é pra pirar na batatinha, com um pouquinho de lazer, em boas companhias, tá? Fazendo uma atividade física, melhorando sua alimentação, parando de fumar, parando de comer muita bobagem, emagrecendo se você tiver muito acima do peso, entendeu? Dá uma olhada, pega fotos de aprovados, procura lá, veja a aparência lá da maioria da galera. Aí você vai ver onde que você está errando, entendeu? Então, estudem pra caramba. Vocês, todos vocês, pessoal, isso não é papo de vazio, de autoajuda, não. Todo mundo é capaz de passar em concurso, mas no seu momento, no seu momento. E tendo merecimento para passar naquele concurso ali que você vai fazer. Às vezes não é possível agora, o colega que está começando, passar no auditor fiscal do trabalho. Eu não estou duvidando, não estou falando para você não tem competência para passar no auditor fiscal do trabalho. Não estou falando isso, eu estou falando que para este, você que está começando agora, não dá tempo. Mas para um próximo concurso fiscal, você pode fazer. E aí? Com chance de passar. É só acumular conhecimento até chegar a hora de botar seu nome no diário oficial. E aí?
você vai poder dar uma vida melhor para você, para sua família e para os óbvios, para sua linhagem toda, para os seus descendentes. Um grande abraço a todos, uma semana de muito estudo para vocês e contem sempre aqui comigo. Quem não me segue no Instagram, Prof. Alexandre Meirelles, deem like no vídeo e aproveitem aí os últimos dias da promoção aqui no Gran, confiem no nosso trabalho, que é um trabalho de excelência. Um grande abraço a todos e uma semana de muito estudo para vocês.